Eu sou o Milton Leite, complementando aqui a dobradinha de transmissão. Está aqui o grande Mauro Betting. E aí, Mauro, expectativa para o jogo de hoje? É sempre muito boa. Até quando o jogo não é bom, fica melhor com a sua narração, Milton Leite. Está iniciada a partida. Essa bola aí. Mandou de longe para a área. Fez o passe por entre os zagueiros. Gol! Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Inteligente a jogada do garoto. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Espetáculo de lançamento, hein? Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. A finalização de cabeça, mas errou feio. Marcação em cima, forte pra cima dele. O cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Meteu a bola pro cara correr. Lá vem a bola. E acaba arrumando a casa ali atrás. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Foi dali mesmo, lá para dentro da área perigosa. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. A defesa está toda aberta daquele lado. Essa ele tentou mandar lá para frente. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Foi uma jogada, uma tabelinha de cinema, mas o assistente parou tudo. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Jogou na área. Vai meter a cabeça nela. Faltou pontaria na cabeçada. Tava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Não pode. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Bateu pra frente. Que bolaça! Foi bem na defesa, foi muito bem. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Não é fácil jogar assim.
com essa qualidade. Difícil é manter esse pique para o segundo tempo. 1 a 0 é o placar por enquanto. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Ele fez a falta, o juiz está certo. Desta posição é para bater direto no gol. A chance é boa para aumentar o placar. Olha o perigo. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Ele deu um chute forte para frente. Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Tem aquela bobagem de dizer que 2 a 0 é um placar perigoso. 1 a 0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhar, né? Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria sim, mas na prática a gente sabe como as coisas mudam no futebol, até por interferências externas. Eu, para esse jogo, eu arriscaria como eles estão fazendo. Cruzou, mandou para fora do gol. Parabéns, não é fácil perder um gol tão feito como esse. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação, jogada de fundo, é o que dá pra fazer hoje. Já dá para comemorar. Um gol com muito estilo, golaço. Que golaço. O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Marcou o segundo gol dele hoje. Vamos ter uma substituição. Já tem gente ali prontinha para entrar em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Agora no placar, 3 a 0. Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Opa, veio com tudo no carrinho. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Tomou a bola na hora certa. Olha que lançamento ele fez. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Opa, quem vai pegar essa bola aí? Tá
certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa. Acabou o jogo. Tá aí, meus amigos, uma grande demonstração de raça e de determinação. A equipe consegue um grande resultado em uma difícil partida fora dos seus domínios. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Aquele gol caiu do céu para a equipe. Fez o primeiro e depois não precisou fazer absolutamente mais nada. E já tá bom, ganhou. Pode e deve jogar mais que isso.